Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Começa mais um programa de sucesso, educação e outras conexões com a nossa professora Anair Novaes. Tudo bem com você, professora? Boa tarde, Rico e Bassi. Boa tarde a todos os nossos ouvintes. Sim, está tudo bem comigo, apesar da Covid-19. Pois é. E aí, como foi sua semana, professora? Agitada, muitos compromissos, mas assim, de muita reflexão. E por falar em reflexão, hoje, 13 de maio, uma data que para nós não é uma data de comemoração, mas é uma data de reflexão, de um momento de uma... de uma abolição inacabada, né? De uma abolição inconclusa. Não podemos esquecer que tivemos grandes heróis na nossa história que fizeram esse momento, né? Muitos negros e negras, né? Que contribuíram para que a nossa história pudesse vir à tona. Mas falar deste momento, né? 132 anos de abolição, é um momento para que nós refletimos sobre este lugar, sobre o nosso lugar, nesse momento de luta, né? E pensando de como que vamos fazer para combater, né? Ter uma política afirmativa, antirracista, para que a população negra possa não ser só vista, mas ouvida, né? E ser valorizada com toda a sua intelectualidade, com toda a sua musicalidade, com todo o seu corpo negro aí presente no nosso universo. E para isso, hoje nós temos dois convidados assim muito, muito especial. Um deles é o nosso querido amigo, ator, Bukassa Kabenguele. Tudo bem, Bukassa? Olá, Nair. Tudo bem? Estou ótimo. Como você bem disse, fora a Covid, a qual nós estamos sobrevivendo e tentando entender quais serão os novos caminhos dos velhos, a retransformar os velhos hábitos, né? A gente vai indo bem em casa, a família vai bem, o papai vai bem, e estamos aqui otimistas e sobrevivendo. Que bom! Bukassa, vamos para o nosso programa Educação e Outras Conexões? Vamos, claro! Então, tá bom. Bukassa, a primeira pergunta, que não poderia ser outra, né, no início. Como você vê essa data 13 de maio, que historicamente representa a libertação dos negros escravizados no Brasil? Porém, sabemos que ela não acabou. Bom, professora Anair Novaes. Para a gente, eu acho que desmistificar e sair dessa armadilha e visão romântica da data 13 de maio, como dia da abolição da escravatura,
Precisamos entender os motivos que levaram à abolição da escravidão de fato, né? Precisamos entender a meu ver, as narrativas de diferentes grupos ou pessoas que reconhecem ou não o Brasil como um país racista, né? O fato é que a abolição ela não veio para resolver o problema do negro na época, né? Das suas vidas miseráveis, né? E sim para atender a uma sequência inevitável de um sistema escravista que já estava falido na época, para atender a um problema da aristocracia dos grupos mandantes na época, de um sistema incompatível com a sua relação político-econômica no mundo como um todo na época. E com essa data de fato aí, o negro liberto como ser humano, ele foi deixado à deriva, ele foi excluído de uma programação, de um projeto social, de uma república nova, né, que desde 1822, como república, se organizou a partir dessa data, não incluindo e aceitando ideologicamente, filosoficamente, sentimentalmente, culturalmente, reconheceu o negro como um igual, né? Portanto, eu entendo que a partir de 1922, de 13 de maio de 1988, com esse decreto da Princesa Isabel, nós de fato saímos de um sistema escravista, mas inauguramos novas problemáticas em relação à questão do negro no Brasil. Para mim, parece que aí a gente constrói o berço do que seria o racismo estrutural daí em diante, né? Nós criamos, começamos a ter políticas por conta do Estado e da aristocracia que colocaram o negro na invisibilidade. Começamos os sistemas carcerários em massa, enfim, há toda uma negativação dos corpos e culturas e comportamentos do povo negro. Então, é uma data que, na verdade, ela é o símbolo dos novos preceitos de como, na verdade, o sistema brasileiro é hoje e se enquadra hoje como um sistema estruturalmente racista, né? Então, se a gente for ver por esse olhar, é uma data da gente refletir, repensar sobre as conquistas e a nossa relação com a branquitude e versus a negritude. Nossa, gostei. Muito, muito profundo e ao mesmo tempo reflexivo. E você me chamou a atenção na sua fala da representatividade da imagem, né? Então vem uma pergunta em cima disso. Como você observa a representatividade racial nas mídias, nas relações interraciais, na ficção e na vida real? Bom, eu acho que quando a gente fala de relações interraciais, ao qual, por exemplo, eu faço parte, eu acho que a gente precisa entender qual é a questão chave. A questão chave é se tratar da questão do respeito humano, né? Porque nós vivemos uma sociedade fatalmente misturada, onde nós temos que dividir os espaços. Agora, a meu ver, o que nós temos que entender é como é que a gente trabalha a questão dos direitos e para que eles sejam igualitários em relação a todos os grupos, né? A mídia ela tem um ponto crucial na forma como é que ela mexe com a questão do imaginário e como o imaginário rebate nas nossas vidas em termos de representatividade. Eu acho que a relação interracial ela pode ser colocada de uma maneira positiva, como, por exemplo, no meu casamento, onde diariamente, independente da minha mulher ser branca, de origem portuguesa, e a nossa filha negra, biologicamente, embora tenha mistura 50%, mas entendemos que politicamente e biologicamente ela é negra, porque nós vivemos um país que há
que a trata como negra, ela sofre as violências como menina negra e, portanto, é importante ela ter essa consciência política para que ela possa se defender em relação a isso. Então, a gente não manda no coração, mas a gente pode mandar nas formas como que a gente interage com as pessoas. Isso é importante para ser visto, né? Então, é importante se ter as relações interraciais na tela também. Mas também é importante se terem famílias 100% negras, da mesma forma que tem famílias 100% brancas. Eu acho que é importante, dentro das narrativas das mídias, com suas ficções, colocarem a possibilidade de visibilidade para todos e desconstruir imagens negativas para determinados grupos que acabam sofrendo essa falta de referência, como no caso da população negra, né? O importante é o que a gente faz com os assuntos, porque eu falar de relações mistas é a mesma coisa que eu falar que homens e mulheres não podem mais se casar ou se relacionar, ou portanto as mulheres devem casar com as mulheres, homens com os homens, independente de gêneros ou amor. Mas o importante não é a questão do machismo, tem que ser tratada de qualquer forma, com casamento ou sem casamento entre homens e mulheres. Então, o importante é você garantir o respeito e igualdade para todos, independente das escolhas, para mim. Perfeito. Você é um artista global, né? Com vários papéis, já viveu vários personagens, mas tem dois que para mim tem um destaque fundamental. Quando você fez o professor naquele documentário Vista Minha Pele, do Jorgito, e quando Exatamente. você vive o professor Marcelo em Malhação. Eu gostaria que você traçasse um paralelo entre esses dois personagens, o professor vivido no seriado Vista Minha Pele e o diretor de escola Marcelo vivido no seriado Malhação. Aonde eles se aproximam? Eu acho que eu poderia tentar um exercício aqui de achar qual é a nossa busca em termos de direitos e trabalho, que tipo de linha para ser trabalhado para a gente buscar a normalidade em termos de visão ou como a nossa imagem é vendida dentro do audiovisual e das mídias, né? Eu acho que a relação que eu faria é a seguinte: o curta do Joazito Araújo e o roteiro dele, da Dandara, ele faz uma inversão onde o branco é a minoria e sofre todas as questões raciais e os negros são os que estão em evidência. E ele é um professor. Então, o que para mim seria interessante ver é que é normal, deveria ser normal todas as pessoas terem acesso a todas as cadeiras e lugares de poder, o trabalho ou instituições, seja onde for, independente do sexo, da raça, etnia. Deveríamos ter esses direitos garantidos por lei e pelo entendimento cultural, não só por lei, porque a lei por si ela não garante tudo, mas você precisa ter um entendimento da sociedade, de que as pessoas são capazes de ocupar diferentes cadeiras, não somente o jogador de futebol tem que ser preto, o sambista tem que ser preto. Ué, mas um doutor, um presidente da República, como tivemos aí uma presidenta, a Dilma Rousseff, foi uma mulher, podemos ter cadeiras diversificadas que atendem à diversidade do povo brasileiro, o que não acontece. Então, o paralelo que eu faço aí era um professor. De uma ficção que inverteu a situação para poder mostrar o racismo, como ele acontece, para tentar impactar um grupo que não consegue enxergar, né, o racismo, não consegue se colocar, né, não consegue ter empatia, se colocar no lugar do outro, e tentar trazer isso, fazer um paralelo de uma ficção que é muito rara, onde a gente consegue ver um diretor negro em ficções ou
um hábito que nós recebemos dessa forma, onde negros, não homens e mulheres, normalmente não têm papéis que se diferem ou quando são coisas de época de escravizados ou empregadas domésticas, ou porteiro, ou motorista, ou nem mordomo, porque o mordomo, quando é checa, é branco, né? Então, o paralelo que eu faço é isso, é o desejo de se normalizar pela mídia a possibilidade de se ver grupos diversificados ocupando todas as cadeiras sem distinção. Que ótimo! Eu sei que também você tem uma carreira musical, né? Eu sei que você também tem um projeto chamado Pé na África, na qual eu tive a oportunidade uma certa vez em participar. Mas fala um pouquinho para a gente da sua carreira musical, dos seus novos projetos. Sim, Anaí, eu sou na música desde muito novo. Eu comecei trabalhando aos 16 anos de idade com música. A música antecede um pouco a minha carreira como ator, né? Então, por isso que muitas vezes as pessoas se surpreendem ao me verem cantar e falam, nossa, como ele canta bem. Não, é uma coisa que eu já faço há muitos anos e profissionalmente falando, né? Eu fiz parte de um grupo, Discovery Amar, que era um grupo dos anos 80, que foi um grupo muito famoso. Isso eu tinha 16, 17 anos, já ia para os programas de TV, enfim, trabalhei com Elba Ramalho, trabalhei com Marisa Monte, viajei, vi os melhores, estive nos melhores palcos do Brasil, porque eu trabalhava com artistas de ponta. Eu fui uma voz muito gravada em estúdios, em jingles. Cheguei a uma época a ser uma das vozes negras mais gravadas em estúdios, fazendo músicas de publicitários que passavam em televisão, em outros lugares e tal. Na França, em 2005, eu fiz um projeto onde eu fiz uma mistura, achei um jeito de poder trazer a minha africanidade, a minha origem. Fizemos uma mistura de um trabalho africano e brasileiro, um projeto de verão nos grandes canais de TV em Paris, em 2005, onde eu vendi 400 mil cópias, enfim, e trabalhei a minha africanidade com isso. Então, eu tenho um lado musical muito estruturado e tento sempre defender com essa área musical, no sentido pessoal, no sentido autoral. Eu sempre tento levar para um lado menos comercial. Isso é uma escolha minha. E eu sempre tentando trazer uma consciência política e, na medida do possível, uma consciência que possa desmistificar e positivar a visão em relação à cultura negra de uma maneira geral, né? Essa é a minha relação com a música, meu embate com a música. E meus projetos futuros, agora sim, tivemos, por conta da pandemia, o mundo parou, né, de uma certa maneira, e é compreensível. Nós estamos aí num ponto de interrogação, exclamação, esperando, aguardando, primeiro temos que assegurar as vidas humanas para podermos entender como é que a gente vai fazer em relação a projetos. Eu tinha um filme que está para estrear, né, um filme do meu primeiro protagonista, um filme chamado Pacificado. Tem mais um outro filme que eu protagonizei que também está para estrear. Então, parece-me que estarei vindo com dois filmes como protagonista desses filmes. Vamos aguardar. E, por conta disso, houve um aquecimento em relação a ser solicitado para estar participando de novos projetos. Mas as coisas, nesse momento, congelaram. E vamos aguardar para ver o que vai acontecer. Você ganhou um prêmio internacional. Sim. Conte um pouquinho sobre isso. Pois é, por conta desse filme que eu fiz, Pacificado, tivemos um acontecimento inesperado, inusitado, inédito, de alguma forma, para a cultura cinematográfica brasileira, né? Num dos grandes festivais de cinema, conhecido como São Sebastião, eu acho que deve estar aí na categoria entre um quarto ou quinto maior festival do mundo, a gente contando assim, de Oscar, enfim, descendo. É um festival de extrema relevância e respeitabilidade nesse setor, tá? Então, com
esse filme, fomos muito surpreendidos porque ganhamos 3 prêmios: melhor filme, melhor fotografia e eu ganhei o prêmio de melhor ator, né? Trazendo aí nesse festival, depois de anos, um prêmio que o Brasil não levava muito, acho que um prêmio inédito, no sentido de quantidade de prêmios para um mesmo festival. E aí, pelo que eu estou entendendo, eu acho que eu sou o primeiro negro brasileiro a ganhar um prêmio de tamanha estrutura em grandes festivais internacionais como esse. Não, mas você é muito bom, né? Modéstia à parte, eu sou extremamente suspeita para falar de você, mas você é bom, né? E como bom tem que ser reconhecido. Eu Imagina. penso um pouco nisso. E tem uma pergunta que me veio aqui, o que é ser filho de Kabenguelé Mununga? Olha, é uma pergunta. Eu fiz um programa recentemente do Lázaro Ramos, Espelho. Foi o primeiro programa onde fomos juntados, eu e o papai. E é uma pergunta muito, muito complexa, muito difícil de ser respondida, porque, mas eu posso dizer que a minha maior referência, a minha maior referência de entendimento como ser humano e princípios e plenitude e caráter e não só segurança interna é o professor Kabenguela Muna. Porque para nós ele é uma grande referência, né? Então eu penso que ser filho dele é muito especial, porque eu também tenho mãe muito É um especial. especial, é um especial, mas eu costumo dizer que eu entendo que a grandeza do meu pai é tão grande que eu divido, nossos filhos, nós somos os filhos biológicos dele, dividimos ele com o pai, com todos os filhos que ele tem pelo Brasil. Isso eu fico muito muito lisonjeada, porque eu sei muitas vezes o como é difícil às vezes nós descolarmos as nossas imagens, né? Sim. Pai, filho, mãe, filha, né? Às vezes cola e às vezes você perde um pouco da identidade. Mas uma coisa que eu acho bem bacana em você é que muito orgulho por isso. Né? E cada um trilhando o seu espaço. Isso é fantástico. Eu tenho muito orgulho e eu não me incomodo em nada em carregar o que tem de Kabenguelé Monange em mim de forma alguma. Mas ele é ótimo. Mas ele é maravilhoso. Buka, uma outra pergunta. O Sim. que causa indignação no Bukassa? O que causa indignação ainda assim faz parte do caminho das injustiças que nós temos em relação às conquistas a direitos. Então, o que me causa indignação é ver que poderia ter vários, mas eu vou apontar para um setor específico em relação à questão da negritude versus consequências da branquitude. Me causa indignação nós não temos a oportunidade e condições de sermos reconhecidos e tratados pelo que somos e pela nossa competência. Isso me causa indignação. Perfeito, perfeito. Um sonho. Sonho. Um sonho. Eu sei que eu vim do continente africano, eu sei que eu conheci o racismo nesses moldes no Brasil, e em me tornando brasileiro, tive que aprender a lidar com isso e a dar mãos aos meus irmãos negros, homens e mulheres,
brasileiros para a gente lutar contra esse sistema que nos agride, né? Então, eu acho que um sonho, em 2011 eu tive a oportunidade de fazer por um projeto, eu acho que era um projeto de vídeo, de programa de TV que eu tinha por uma produtora na África, fazer entrevistas com a população negra de uma maneira geral, né? Ou que tivesse ligação com a cultura negra, para justamente evidenciar esse lugar. Quando eu chego em. Eu tive a oportunidade de ir para Luanda para poder fazer uma série de entrevistas, pesquisas em relação ao meu programa Pé na África em vídeo. E quando eu cheguei, eu vi nos auditórios famílias negras empoderadas, lindas. Eu vi nos comerciais de TV famílias negras com dinheiro, comida, fada na mesa. Eu vi negros em carros importados na rua, mesmo que tivessem também a miséria, mas eu pude ver negros ocupando todos os lugares. Eu acho que o dia que eu abri a porta de casa e eu vi um outdoor desse, e ligar a TV e ver propagandas dessas, e ver metade das ruas com negros dentro dos seus belos carros, teria um sonho realizado. Ai, que lindo! Perfeito. Que lindo, que lindo, que lindo, que lindo, que lindo. Bucarta, uma frase que marca, uma frase de esperança, enfim, uma frase sua para quem está nos ouvindo. Uau, isso aqui você me pegou surpresa, hein? Essa é de verdade. Essa foi poderosa. Mas vamos lá, vamos improvisar aqui. Vamos improvisar, somos bons de improviso. Vamos lá, vamos lá. Eu diria que não deixe de lutar pelo que você é, porque a última coisa que pode morrer Ricky? Bucaça, Me ouve? você deixou mudo o seu microfone. Você pode repetir? Ah, Isso. eu diria assim: não deixe de lutar pelo que você é, porque no fundo a sua essência é a sua verdade. Que lindo, que lindo, que lindo. Olha. Imagina, eu amo você, você é incrível. Essa conversa, me colocar do lado da nossa colega, da Cecília Santos, que é uma professora do renome que ela é. Você quer me matar do coração, e você é uma mulher que intimida a gente. Você quer me matar do coração? Quer me matar do coração, é isso? Não, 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 nem um pouco. Eu quero você muito vivo. Eu quero você brilhando em muitas telas. Eu quero você enaltecendo a nossa cultura, o nosso povo. Eu quero você dando o seu de melhor, porque você é uma pessoa muito linda por dentro e por fora. Ai, que maravilha. Estou muito feliz de estar aqui com vocês e hoje poder ter a palavra e também poder ter os ouvidos abertos para ouvir tanta coisa que está por vir aí. Certo. Agora nós vamos para a nossa pausa com você, Henrique Bastos, e professora Célia. Ok. Certo. Vamos entrar numa pausa agora. Vocês estão me ouvindo bem? Sim. Legal. Eu quero aproveitar para colocar a música do Bocassa aqui para o pessoal ouvir enquanto estamos na nossa pausa e daqui a pouco nós voltamos com esse bate-papo Ai, gostoso. obrigado, lindo. Vamos lá. Thank you.
tem que se soltar mesmo. Todo brasileiro tem. É na África. Brasileiro tem. África. Todo brasileiro tem. Brasileiro tem África. São Paulo, Maringá, também tem do norte ao sul. Seja quem for, também tem Floripa, tem BH, também tem o alemão, samba no pé. Todo brasileiro tem pé na África. Brasileiro tem África. Todo brasileiro tem. Brasileiro tem África. João, pai Zezé, também tem Bibi Maué. Seu patrão também tem Maria, tem mãe Joá, também tem. Tem boi Bumbá, tem carnaval. África. A gente dança, África. Aqui tem congo, África. Samba de roda, África. Capoeira, África. A toque de Angola, África. O dono são santo, África. Pepeiro Bantu, África. Todo brasileiro tem, tem na África. Brasileiro tem, África. Todo brasileiro tem, tem na África. Brasileiro tem. Esse é o momento que nosso público nos consagra. Isso, isso. Bem gostoso, bem gostoso. É com vocês. Todo brasileiro tem. Brasileiro tem. Todo brasileiro tem. Brasileiro tem. Mais forte. Todo brasileiro tem. Brasileiro tem.
Simbora banda, todo brasileiro tem. Brasileiro tem. Brasileiro tem pé na África. Essa é uma singela homenagem da nossa Rádio Boa Música FM para você e para todos os nossos ouvintes. Ah, muito obrigado, muito obrigado. Eu estou realmente exagerado e emocionado. Obrigado. Agora nós vamos para a nossa querida amiga professora Célia Santos, lá de Campinas. Tudo bem, professora? Tudo, tudo ótimo. Em primeiro lugar, muito... Eu estou muito emocionada hoje, porque é muita coisa, né? A gente, né, acontecendo ao mesmo tempo. Eu sou imensamente grata à minha ancestralidade e sou imensamente grata, professora Anaí, a sua ancestralidade, a ancestralidade do Bocassa, a ancestralidade de todos nós que estamos juntos hoje. E é um momento muito feliz da minha vida poder falar sobre as coisas que me são tão caras, né? E hoje, em especial, é uma coisa que traz uma lembrança do meu início de vida, do meu início de trabalho como professora, muito, muito importante, muito importante. Eu cumprimento vocês todos, muito obrigada por tudo, por tudo. Bom, a emoção toma conta, mas a fala também. Sim. E o conhecimento, principalmente, porque foi uma das nossas grandes heranças, né? Que os nossos ancestrais nos deixaram, nos trouxeram, né? Que foi o conhecimento. Embora muita gente diga que isso não é verdade, né? É primitivo de ser o primeiro, mas primeiro e sempre. Nossa cultura, nossa ancestralidade. E pensando nisso, professora, como você vê a data 13 de maio, o que ela representa? Então, como eu disse, eu vou contar rapidamente uma coisa, por isso que eu digo que, como já nos ensinaram os nossos mais velhos, coincidências não existem. Nós que o digamos, né, Anaí? Nós que... Com certeza. Coincidências não existem. Quando eu iniciei minha vida profissional, eu comecei a trabalhar em uma escola, primeira turma que eu peguei. Num dado momento, isso há muito tempo, porque eu estou na rede estadual trabalhando há mais de 33 anos, né? E essa foi a minha primeira turma. Nessa minha primeira turma, num dado dia, veio uma grade curricular, que nós tínhamos que trabalhar com os assuntos que estavam pautados. Nesse dia, eu peguei um livro, que era o livro que a escola trabalhava há anos, e nesse livro tinha a foto de um menino negro, porque era a semana de 13 de maio, tinha a foto de um menino negro sorrindo com as algemas arrebentadas. Automaticamente eu me lembrei do mesmo material didático que eu estudei quando eu entrei no primeiro ano. Então, naquele momento, foi uma coisa tão assim sufocante, tão angustiante, tão terrível, que eu não dei conta de falar sobre o dia. Então, durante muitos anos na minha vida, eu sempre privilegiei outra data. Mas durante muitos anos, a dor era tanta que eu não conseguia falar claramente. Então, eu falava, mas assim, sabe? Então, né, gente? Um passava para outro. Porque era muito complicado lidar com isso. Então, o 13 de maio, ele é o quê para nós?
dia dedicado a uma grande mentira. É uma grande mentira. Eu parto do princípio que, até que a Lei Áurea foi promulgada, embora tenham acontecido outras leis, né, sexagenário, do ventre livre, todas elas eram um deboche, eram um escárnio, porque você, por exemplo, na lei do sexagenário, o escravo, quando chegasse aos 60 anos, ele poderia ser considerado livre. Quem chegava aos 60 anos? Quem chegava? Ninguém chegava. A do ventre livre, que não, ele nascia liberto, liberto criado onde e em que condições? Então, o 13 de maio, ele é uma data que não tem motivo para nós nos lembrarmos com muita alegria. Não dá para lembrar com muita alegria. Não dá para lembrar sem levar em consideração qual foi a vida oferecida a todo esse povo, que muitos, por quantos séculos, foram trazidos para cá, destituídos da sua cultura, do seu espaço familiar, das suas coisas pessoais, da sua vida, para ser colocado para trabalhar sem a menor possibilidade de viver. De vida, não tinha como, quem vivia? Então, o 13 de maio, ele só é para muitos de nós, algumas pessoas têm uma visão um pouco mais romantizada e tudo mais. Eu acredito que cada um tem o direito de pensar como melhor lhe parecer. Mas como é que você pensa que gerações de uma família, porque alguns formavam famílias depois, e os filhos e os netos, todos submetidos a esse mesmo tipo de regime de vida, num dado dia, oi, querido, ai, que beleza, você está liberto, ó, segue em frente, você vai para onde? Você vai para onde? Aí, junto com isso tudo, nós temos a vinda de europeus para cá, dos italianos para cá, né, tudo ao mesmo tempo, e isso tudo mesclado num tremendo trabalho de vamos mudar o Brasil, né, porque tem preto demais. O que, que a gente vai ficar fazendo essa negraiada aí toda? Vamos dar uma clareada, vamos fazer alguma coisa, quem sabe daqui uns séculos eles desaparecem. Como nós fomos trazidos para cá, como seres sem alma, nós somos trazidos para cá como seres sem alma. Né? Nós ficamos numa condição pior que os índios. Que os índios, que também passaram coisas sérias, eles ainda eram reconhecidos, eles podiam ser evangelizados, nós não. Nós não tínhamos alma. Né? Então, é uma coisa muito, muito, muito séria, porque persiste essa ideia de que nós não temos alma. Mas persiste onde, por quê e para quê? É a mesma questão que eu faço e converso muito com os meus alunos sobre por que é que eu ainda acho nos livros, como o Bucassa falou, tanta propriedade. Por que é que eu ainda acho em livros referências à cultura africana? E falando que nós somos pessoas alegres, pessoas que trouxeram o samba, pessoas que fizeram a feijoada. Só isso? Não somos só isso. Não veio só isso, claro. Mas se você for na escola, é o que você vai encontrar. É essa história que é contada. A nossa religiosidade, ela é uma coisa, ela é do mal. Nós, enfim, fazemos coisas terríveis, né? E, enfim, tudo nessa mesma caminho, vamos embaçar, vamos apagar. Porém, eles não contavam com a nossa astúcia aqui. Estamos, Anaí, todo o pessoal da Rádio Tatuí,
Bokassa aqui. E nós somos, de um jeito ou de outro, pessoas que estão sinalizando. Não é bem assim. Então, esse trabalho que a gente precisa desenvolver de desconstrução do racismo é um trabalho de formiga, é um trabalho doloroso, mas ele tem que ser feito. Ele precisa ser feito. Eu acredito que isso é o que nos move e por isso que nós estamos aqui hoje, falando sobre essa mentira, né? Porque é uma mentira. Lei 10.639, em sua cidade, é implementada, não implementada? Em minha cidade... Faça um breve histórico sobre isso. Tá, Campinas tem a Lei 10.639, existem instrumentos dentro da prefeitura para que isso seja colocado nas escolas e tudo mais. Porém, a questão não muda. É uma lei, tem que ser trabalhada. Tem que ser trabalhada. Que bom para vocês. Olha, mas ela não é. Ela não é trabalhada. A Lei 10.639... é uma coisa que estamos todos aí com ela para ler, para saber, mas ela não é trabalhada. Existem instrumentos dentro da prefeitura, como, por exemplo, o MIPID, que faz esse trabalho. Existem alguns grupos que estão interessados em fazer esse tipo de arregimentar, trazer para a população. Porém, se nós pensarmos de uma maneira mais política pública efetivamente implementada, com começo, meio e fim, e dizendo por que veio, não temos. Nós sabemos que a escola é um espaço de poder e, como tal, hierarquiza as relações. Você acha que as nossas escolas estão valorizando as diferenças? As nossas escolas são escolas montadas num formato que não é o formato que nós poderíamos, deveríamos e temos o direito de ter, né? É uma escola que foi fundada dentro de moldes totalmente europeizados, não tem nada a ver conosco, né? Não tem a ver com a nossa história, efetivamente. E só para ilustrar essa questão do respeito ao diferencial. Num dado momento, um professor de capoeira, uma pessoa extremamente competente, fez um curso com os alunos. E aí, o que aconteceu? O final desse curso, o final dessas aulas de capoeira, é o que é culturalmente chamado de batismo de capoeira. Isso deu um quiproquó, porque uma certa designação disse que aquilo não podia ter esse nome. E o nome foi mudado. Entendeu? No final não era batismo de capoeira, era um outro negócio, porque tinha que atender ao desejo da comunidade, que expressa, em sua maioria, nós sabemos, todo um legado que vem lá de longe, do eugenismo, da democracia racial, né? Do Gilberto Freire, nós temos direitos iguais, temos mesmo, desde que cada um fique no seu canto, né? Então, isso não é legal, não pode, né? E aí teve que mudar. Eu tenho uma outra coisa também, bem curtinha. Todo mundo conhece a história da Branca de Neve, a madrasta que chama o caçador. Caçador com dó, vai, mata um coelho, leva o coração para a madrasta com a intenção de enganá-la, não é isso? Muito bem. Sim. Em dado momento, dentro de um material de trabalho que existe na rede estadual, vem lá a lenda
Primeiro que já desmerece que não é uma lenda, é um mito, mas tudo bem. Pula essa parte. Então, na história de Oxóssi, a mãe mata uma galinha, porque ela quer salvar o filho. Recebemos a seguinte resposta. Ai, eu não quero que meu filho faça esse trabalho, porque esse negócio aí de matar, isso é coisa do mal. A africana matar a galinha é coisa do mal. Porém, na europeia, da Branca de Neve, não é. Olha, interessante, né? Bem interessante. Então, a escola não privilegia. Definitivamente, por essa e por um monte de outras coisas. Não privilegia o diferente, embora ela pregue que o diferente é bem assim. Meritocracia e equidade racial. O que isso significa para nós? Para nós todos negros, meritocracia e equidade é a mesma coisa que querer juntar óleo e água. Não mistura, né? Não. Não mistura. Porque como é que nós podemos, né, entrar dentro da história da meritocracia e, por exemplo, vou fazer alusão à história de, de um personagem conhecido, personagem não, de uma pessoa conhecida, que é o Joaquim, perdão, perdi o nome dele inteiro agora, que foi juiz extremamente... Joaquim Barbosa. Vejam a história de Joaquim Barbosa. O que ele passou para chegar onde ele chegou? Aí, isso é o quê? Ah, ele mereceu? Lógico que ele mereceu. Mas para chegar nisso tudo, quanta dor, quanta lágrima, quanto sofrimento. Por quê? Porque ele não era esforçado? Porque ele tinha preguiça? Não, porque ele não tinha os mesmos instrumentos de luta. Não é dado esse instrumento de luta. Nós, povo negro, somos pessoas e grupos que trazem medo. Nós trazemos muito medo para quem crê na meritocracia. Por que que a gente traz muito medo? Porque o dia que a nossa população chegar no ponto de entender que nós não éramos um grupo de pessoas que aceitou o sofrimento, nós somos um grupo de pessoas que não ficou ali apanhando e morrendo na chibata, entendeu? E rindo, né? E falando, ah, fazer o quê? Não, os que ficavam para apanhar e morrer no tronco, eles ficavam para que outros pudessem fugir. Por isso que a gente tem quilombo. Era por isso. Então, nós temos uma garra e uma força na alma que incomoda. Mas ninguém entende também que nós não estamos querendo destruir o que existe. Nós só queremos o que é nosso por direito. E aí é buscar essa equidade. E essa equidade nós ainda não conseguimos alcançar. Então, o nosso caminho vai ter que ser por outra vertente. Por essa não vai rolar. A escola é difícil. Mas eu acredito nos movimentos sociais, a educação, sim. A educação é tudo que nós precisamos. É o que nós precisamos para ter direito a vários espaços. E pegando uma coisa que o Bucassa falou, tem uma certa rede que conta a história de faraó, de reis, rainhas, Egito. E o Egito parece que fica, que é um bairro da França, por exemplo, da Áustria. Porque você vê tudo na novela, menos preto. Embora conte história de preto. Então, nós temos muito que caminhar para isso. Caminhamos muito, por isso que nós estamos aqui. Mas ainda temos muito para ser feito. E faremos. Em 13 de maio. Assim, além de ser a data da abolição da escravatura, também, para nós, é a data dos nossos ancestrais, dos nossos pretos e pretas velhas, né? Dos nossos grandes griots. Sim. Mas tudo isso causa uma intolerância religiosa num Estado laico. O que você tem a me dizer a respeito? Nós temos... Provoquei agora, hein?
Cocô. Amiga, o Estado, de maneira geral, ele funciona numa política que nós sabemos que ela é eugenista, sim. Então, quando nós estamos lidando com o 13 de maio enquanto data histórica, uma visão. É a visão que é passada. Ai, ai, que beleza, viu? Mas libertaram seus ancestrais. Quando lidamos com o 13 de maio enquanto data de libertação, não há como negar e muito menos fazer qualquer tipo de consideração quando nós temos o nosso preto velho, a nossa preta velha que vem, que nos abençoa, que nos ajuda e que conversa conosco e achar que eles estão errados, porque eles são a ponta, eles são a ponta da corda. Eles é que chegaram na condição de envelhecidos, de extremamente sofridos, e muitas vezes eles não tinham nem 50 anos. Então, esse histórico e essa carga de vivência que eles nos trazem, imagine uma pessoa com 50 anos de idade trazer uma carga existencial de conhecimento e de palavras de sabedoria que só uma pessoa de 90 poderia ser. Então é porque ele teve uma vida especificamente difícil. Então, embora nós tenhamos essa coisa, ah, né, os pretos velhos eles gostam, as pretas velhas eles gostam, sim, eles gostam porque eles é que estavam ali na hora em que isso foi promulgado, na sua grande maioria. Eles já não eram mais bebês, eles eram os nossos velhos. Tem uma cantiga que eu gosto muito, de Clementina de Jesus, que é Cangoma, né? Estava dormindo, Cangoma me chamou. Te levanta, povo, cativeiro já acabou. Te levanta, povo, cativeiro já acabou. O que essa música representa para você? Com certeza é esse chamado desse povo velho. São os velhos nossos, que quando nós pensamos, ou assim, numa ótica um pouco mais talvez ocidental, porque a gente ficou acostumado, né, a ver, quando via a velhice, mostrava pessoas velhinhas, elas sempre não eram pessoas brancas, né, pessoas negras, né, eram pessoas brancas. Então a gente sempre imagina nosso velhinho, velhinho que está ali, né, 90 e poucos anos. Não, também não foi contado para nós que os nossos velhos que vêm, eles são pessoas jovens, eles envelheceram pelo sofrimento. Então, acho que para eles, essa cantiga fala sobre o fim de uma angústia, o começo de outra, mas o fim de uma angústia. Uma angústia acabou, né? No caso, uma angústia acabou, mas a outra começou. Entendeu? É por aí que eu penso, professora Anaê. Nossos minutos já estão quase se esvaindo. Mas duas perguntinhas, as mesmas perguntas que foram feitas para o Bukassa. Uma indignação, que te causa indignação, e uma frase de alento, de esperança, uma frase que te representa. Hoje em especial, porque por incrível que pareça, hoje me aconteceu uma coisa que me traz essa frase, que inclusive é de seu papai, viu, Bukassa? Que ele fala assim. Opa! Foi meu professor. Oi, Axé, foi meu professor. Uma frase é dele. A indignação é o quanto tem para ser feito. E a frase é exatamente, ele fala assim: o racismo no Brasil é um crime perfeito. Ele é um crime perfeito. Ele é um crime perfeito. E hoje eu posso dizer, por coisas que eu vivenciei, e por outras que eu lembrei, o racismo é um crime perfeito mesmo. Mesmo. Mas, independente de tudo e de qualquer coisa, eu acredito que, assim como os nossos ancestrais lutaram tanto, sofreram tanto,
imagine o quanto eles sofreram para que nós pudéssemos chegar até aqui. Se nós chegamos até aqui, eu parto do princípio que não vão nos segurar. Porque você ia ter que ter muita força. Ninguém. Muito bom. Não, nem a força do ser negro e nem Bokassa. A força da ancestralidade. Porque a força da ancestralidade não está na cor da sua pele. É verdade. Entendeu? São coisas bem específicas. E a frase de impacto, a frase de efeito, a frase que te move, que te toca o coração? Eu penso que hoje, diante de tudo que nós estamos passando, muito do que move, mexe, remexe, é um hoje. Nós estamos vivendo um dia de cada vez. Então, hoje, o que eu quero dizer como frase, embora seja uma coisa extremamente simples, é eu não vou desistir. Porque eu acredito demais em Ubuntu. Eu sou porque nós somos. Axé! Axé! Axé para nós todos. Olha, o nosso programa, eu falo que eu sou uma pessoa extremamente privilegiada, né? Por estar cercada de amigos tão, tão importantes, tão sábios, tão poderosos, mas principalmente porque eu tenho amigos, né? E vocês dois são dois queridos, ou melhor, vocês três, com né? Com certeza. Você, Cássia, são três queridos. E eu tenho muito a agradecer a minha ancestralidade, a minha mãe Ansã, que hoje é o dia dela, né? Se eu estou aqui, é por conta dessa ancestralidade, é por conta dessa força que me move e que eu acredito. E pensar que tempos atrás isso não seria possível, né? Exatamente. Muito sangue foi derramado, muitos corpos negros foram estendidos, mas nós envergamos, mas não quebramos. Exatamente. Igual o bambu da sua mãe, né? Igual o bambu de mamãe. Eu vou pedir só uma coisinha, Nair, posso? Pode. Rapidinho. A música do Bokassa fala sobre samba de roda. E hoje, em especial, eu gostaria de mandar um beijo, um abraço para a Nega Duda, do Samba de Roda, que está fazendo aniversariando hoje, né? Está fazendo aniversário, e é uma representante autêntica do samba de roda do Recôncavo Baiano. É maravilhosa. Nega Duda, o nosso beijo para você. E que é onde você estiver, o seu samba ecoe. Nós estamos chegando ao fim de mais um programa, Educação e Outras Conexões, mas eu acho que o meu amigo Rick Bastos tem informações para nós antes de nos despedir. Opa, vamos lá. Mais uma vez eu quero agradecer a esse programa extremamente cultural e educacional. Muito obrigado, professora Nair Novaes, por estar na nossa equipe. Parabéns, Célia Santos, pela fala. Bokassa também. Parabéns pelo trabalho, aliás. O pessoal de Ipiranga está mandando abração. Já conhece seu trabalho. Falou, é uma pena que ele não cantou ao vivo, voz e violão. Estava todo mundo esperando. Mas eu espero que na próxima, se você puder. E também ao vivo, né? Que a gente está torcendo para que isso passe logo, para que vocês estejam aqui. Ao vivo aqui no estúdio da Rádio Boa Música FM. Vamos para as mensagens? Vamos lá. Com certeza. A Magda Procópio, São Bernardo do Campo. Boa tarde, parabéns pelo programa e por tratar de questões importantes sobre a educação e africanidades. Magda Procópio, beijão para vocês. Opa! Magda. Obrigado, Magda. Cido. Obrigado, Magda. Olha só, gente, hoje, mais uma vez, temos mensagens de outros países. Já é a 14ª mensagem. É, 14ª mensagem já. Então, assim, Mountain View, Califórnia. Uau, o Cido tá lá. Mandou parabéns pelo programa. Mandou um abração para vocês. Mountain View. Cara, é a primeira vez que nós temos de Mountain View, Califórnia.
Muito massa. A Débora Rocha, de Piracicaba. Olá, estou assistindo o programa com o povo que me representa. Parabéns, beijão para vocês. Maravilha. A Cida, Zona Leste, parabéns pelo programa. Ainda não conhecia. Conheci hoje, graças a Deus, por pesquisa no Google, mais uma vez aí. O Google tá dando resultado. A gente anunciar no Google é tudo de bom, gente. Propaganda aqui. Eu quero que o pessoal do Google ouça, para o pessoal falar, vamos patrocinar essa rádio preta, essa é plataforma. A Mônica da Silva, Ipauçu. Ela está escrevendo ainda, mas eu vou ler o que ela já escreveu. Mandou um beijão para vocês e disse assim: obrigada, estou ouvindo vocês de Assis, São Paulo. Aqui temos o Instituto do Negro, Zimbabwe. Que música linda dele. Parabéns, Mônica, Bucaça. Maravilhosa. A Janaína Ipiranga falou: nossa, sou apaixonado por esse cara. O trabalho dele como ator é excelente. E como músico também. Canta, por favor. Colocou vários O. Assim. Dá pra pegar o violão e uma musiquinha? Olha, o violão tá aqui. Ô! Melhorou, já melhorou. Eu posso usar. Ah, antes. Saudando a nossa visibilidade negra, preta, eu ouvindo a nossa professora Célia Santos falando e tal, tudo, eu fiz um retrato dela aqui, ó. Que lindo! Manda para mim, que é importante, manda para mim. Eu não vou desistir, isso é muito importante no dia 13 de maio. Mostra mais uma vez, por favor, que eu tô pegando bem sua câmera. Olha que legal. Artista é artista, obrigada, né? Muito obrigada. Artistas, eu costumo dizer que artistas são os grandes médiums. Eles conseguem passar com a intuição deles um trabalho genial. E eu quero fazer uma propaganda do meu livro, quer dizer, do meu livro não, de um livro que tem um artigo meu, tá? Ai, que Para aí que eu vou pôr aqui para vocês verem, que é muito interessante, modéstia à parte, e eu falo justamente isso, desconstrução de práticas racistas no contexto escolar. Depois eu vou disponibilizar para vocês. Por favor. Massa. O livro é Universalização Transversal, Múltiplos Olhares Educativos. Que legal, que maravilha. Maravilha. Muito massa. Tá bom? O Cássio, vamos encerrar com você. E eu quero mais uma vez agradecer. Muito obrigada, muito obrigada, muito obrigada. Que os nossos ancestrais iluminem sempre o seu caminho, a sua jornada. Que você continue sendo essa pessoa maravilhosa e iluminada. Professora Célia, o mesmo desejo para você. Sei que você está também pré-candidata a vereadora em Campinas. Precisamos de mulheres como você dentro da Câmara, né? Que nos representa, que vai fazer a diferença para toda a população, em especial a população negra. O meu muito obrigada. A Rick Bastos, a você, muito obrigada. A toda a minha equipe de comunicação, a toda a minha equipe nos bastidores comigo, meu muito obrigado, meu muito obrigado. Que essa data a gente consiga refletir, mas que a gente tenha na mente a mensagem dos nossos ancestrais, dos nossos pretos e das nossas pretas velhas, e como é a palavra de ordem, adorei as almas. Adorei as almas. Adorei as almas. Adorei as almas, com certeza, com certeza. Beijo, um grande abraço, grande. Feliz, muito feliz. Muito obrigada, Anaí. Muito obrigada a toda a equipe, Rick. Muito obrigada. Obrigado. Olha, lindo. Muito obrigada. Um abraço grande para todos. Isso tudo há de passar. Vamos vencer. Estaremos juntos outras vezes. Com certeza. Samba, né?
Sansanara fiki, oh, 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 sambani pereira fiki. Xangô, proteja os nossos filhos. Por toda a luta de zumbi. Apague a dor que aqui ficou. O grito negro no tambor. Ogum nos traga na lembrança. Os ancestrais e os orixás. Não deixe o meu sorriso se apagar. É meu samba afro, meu axé. Samba honey baby, samba sanara fiki. Somebody baby, sansara fiki. É juízo e se mobilizaje. Eu te pedi changer a vida. É já ver ali no lance de jan. Onde ela mexe, ela sagesse. Si j'ai vu d'Afrique, je suis dans le monde. A BNT é a função dos pés. Diga não aos preconceitos, esqueça suas mágoas. Vamos dançar bem velha. Samba, Rani, Fulipé, na Piqui. Axé, Axé. Lindo demais. Muito lindo, muito lindo mesmo. Na quarta-feira, mais um Educação e Outras Conexões. Teremos a presença da professora Rose MC, que vai falar das mulheres do movimento hip-hop, e de um grupo de basquetebol, Astro Família Basquetebol. Uau! Olha a nossa arte juntos na próxima quarta-feira. Não percam. E quem gostou do programa, sigam-me nas nossas redes sociais. E quem gostou de mim, me siga nas minhas redes sociais. No meu Instagram, Anair Novaes, e no meu Facebook, professora Anair Novaes. Um beijo a todos vocês. Muito obrigada. Obrigado, Axé. Axé-o. É isso aí, pessoal. Quero agradecer a todos que mandaram mensagens para nós. Tivemos muitas mensagens. A nossa audiência tem crescido muito. Quero agradecer a vocês que também disseram que compartilharam o link da nossa rádio, que estão baixando, inclusive, o nosso aplicativo na Play Store. É, já está na Play Store. É só baixar lá. Quero agradecer a todos que clicaram no nosso botão verde no topo do nosso site. Desculpa, no nosso site. Não está mais no topo. Agora eu vou mostrar para vocês aqui na nossa tela aonde está o nosso botão para seguir a nossa plataforma digital. E eu quero agradecer a todos que estão clicando nesse botão. Olha só que legal. Esse botão verde aqui, pessoal, você clica e aí você passa a receber notificações quando estivermos ao vivo com os programas, assim como o programa da professora Anair. E também você recebe notificações de sorteios quando tiver, de notícias e etc. Eu também quero agradecer as pessoas que estão ligando para nós no decorrer da semana. Quem não sabe, só clicar nesse botão aqui, ó, escrito clica aqui para ligar ao vivo. Você que está vendo na tela, só clicar aqui. E o nosso Instagram está no topo, você já sabe. Não esqueçam de seguir a professora Anair Novaes e os nossos locutores aqui da Rádio Boa Música FM. Muito obrigado e fiquem ligados que tem mais programa hoje até as 22 horas da noite. E a programação 24 horas, porque a nossa rádio não para. Fiquem agora com mais um pouquinho de música para vocês. Com Bocaça. Beijão!
Rádio Boa Música FM, 24 horas sem parar.